Um dos inscritos pediu para ver quanto que era a G3C municiada. Então vamos começar aqui com a G3. Vamos fazer o teste de perto, né? Aqui tem 18. 18. 912. Vamos ver, G3 para o lado, G3C para a balança, só 12. Aí tem 12, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah não, então eu fiz o peso da G3 errado. Volta G3, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17, 18, que seria a G3 carregada. Agora vem a G3C. Sai essas 3. Pronto. Três, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13. Pronto. A G3C carregada 779. Será que pesa o mesmo que a G2C? Vamos ver agora. Sete, sete, seis. Vocês acreditam que eu já esqueci quanto que pesa? 776. Deixa eu ver. Tô me embolando todo aqui, derrubando tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 778. Ah, mesma coisa. Então, tá isso aí. Para quem tem dúvida entre a G2C e a G3, mesma coisa. É a mesma arma, né? Valeu. Se gostou do vídeo, comenta e se inscreve no canal.